A gente vira para cá agora para falar sobre o Sergipe Previdência, que está em fase de levantamento de todos os servidores públicos estaduais ativos, inativos e pensionistas, de todos os poderes e empresas públicas e fundações. Em Aracaju e no interior, o censo acontece em diversos polos localizados em pontos estratégicos. Quem tem mais informações sobre o assunto é a repórter Jéssica Cruz, que já está aqui do meu lado, amarelo, de Combinando Comigo. Hein, Jéssica? Bom dia! Bom dia, Aline. Bom dia a você de casa. Olha, Aline, é a sintonia, viu? As meninas do Balanço Geral. Agora, olha, pois é, essa atualização de dados cadastrais começou lá no dia 21. E isso é importante porque aqui no estado são mais de 60 mil servidores públicos ativos e inativos. Então é preciso ter o controle dessa população, né, de servidores aqui no estado e que precisam vir ao Sergipe Previdência para informar os dados, para que o Sergipe Previdência e o governo fiquem cientes se essa pessoa realmente está viva. A gente vai conversar aqui agora com a Patrícia Santa Bárbara, ela que é assessora de planejamento do Sergipe Previdência, e vai explicar melhor para a gente a necessidade dessa atualização. Porque eu falei assim, é preciso saber que essa pessoa realmente está viva, porque acontece, né, de a pessoa não estar viva mais e mesmo assim alguém ficar recebendo benefício. Isso mesmo. Bom dia, Aline. Bom dia, telespectadores do Balanço Geral. Conforme dito, não só saber se está viva, mas se seu benefício está sendo pago de forma correta, né? Se os seus dados cadastrais, funcionais e financeiros estão atualizados e corretos, né? Existe uma grande necessidade não só de atualização, mas para uma análise atuarial. Isso é uma realidade para o mundo previdenciário, né? Uma avaliação atuarial, e agora nessa moto da reforma da Previdência. Então, essas informações são bastante importantes para o mundo previdenciário, tá? Então, como dito, são aproximadamente 69 mil servidores, entre ativos, inativos e pensionistas, que devem comparecer dentro do prazo determinado, né? O censo começou dia 21, vai até março de 2020. Para os aposentados e pensionistas, o chamamento é por ordem alfabética, então fique atento. Também não precisa ter pressa, tá? O agendamento, ele acontece de 7 da manhã às 17 horas. Também pode ser feito no conforto do seu lar, no nosso site, no www.sergipeprevidencia.se.gov.br. E a gente chama atenção para esse agendamento, porque nem todo mundo faz. Aí chega aqui 6 da manhã, um monte de gente fica aguardando, se estressa, mas poderia ter evitado isso. Isso, exatamente. É importante destacar, como eu falei, o nosso atendimento começa às 7 da manhã. Mas a gente chega aqui às 6h10, já tem diversas pessoas para serem atendidas. Não precisa, o atendimento é às 7. O atendimento do Sergipe Previdência é de 7 às 13, mas o censo é de 7 às 17. O agendamento também acontece no período da tarde. E como eu disse anteriormente, pode ser feito online, porque quando a pessoa chega aqui, nós fazemos o atendimento no site, entendeu? É online, então não precisa vir aqui. Pede para um neto, para um filho, para um parente fazer isso de forma bem confortável na sua casa e evita esse desconforto de sair da sua casa. Mas se quiser vir, pode vir. Mas venha em horários mais confortáveis, pode vir à tarde que a gente vai receber você aqui. Ainda com relação a esse atendimento, a sede do Sergipe Previdência fica aqui bem em frente à Praça General Valadão. Mas existem os polos também, existe ainda o atendimento que é a domicílio para aquelas pessoas que não podem comparecer ao Sergipe Previdência? Isso. O Sergipe Previdência é uma unidade de atendimento para os aposentados e pensionistas. Mas existem outras unidades de atendimento para o servidor ativo, para o inativo também, tipo para os militares. Os militares é atendido lá no SESC, lá no Santos Dumont, lá na Neuclides Figueiredo. Tem diversas unidades, unidades de atendimento nos municípios, então não precisa sair do seu município e vir para cá, para Aracaju. Nas DRs tem Japaratuba, em Socorro, Lagarto, Estância, Itabaiana, Glória, Dores, Propriá, diversos municípios têm atendimento também. E para os que estão acamados ou que moram fora do estado, os acamados vêm aqui, traz um laudo médico e a gente faz o agendamento domiciliar. E para os que estão fora do estado, tem uma instrução também no nosso site de qual procedimento. Muito obrigada pela participação. Obrigada. Tá aí então todas as informações e se tiver dúvida é só procurar o site. Vou pedir só para ela repetir mais uma vez.
www.sergipeprevidencia.se.gov.br. Agora sim, obrigada. Aline, é com você. Muito obrigada, Jéssica. Você volta daqui a pouquinho com mais informações. E agora a gente